sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal e hoje é dia de dia todo dia. E aí, vamos dessa moda? Bom dia, meus amores! Quarta-feira, hoje já começou sendo um dia extremamente especial pra mim, porque a minha sobrinha está nascendo. Quem aí acompanha lá no Instagram sabe que eu já sou tia, eu já tenho um sobrinho, o Lucas. E hoje, especialmente no dia de hoje, dia 6 de abril, a minha sobrinha Yara está nascendo. Então eu tô muito, muito, muito feliz. Pra quem não sabe, é pra ela que eu fiz a bolsa maternidade. Na verdade, eu fiz pras minhas duas irmãs. A bolsa azul eu fiz pra Lara, que é a mãe do Lucas. E a bolsa verde eu fiz pra Yara, que é a mãe da Flora. Quem não sabe disso, gente, tem um tutorial de bolsa maternidade aqui no canal. São 3 vídeos, eu vou deixar na descrição pra vocês assistirem, caso vocês queiram fazer por aí também. As bolsas ficaram lindas e ficaram super úteis, as duas estão usando assim pra caramba. Bem, meus amores, mas vamos começar o dia de trabalho de hoje. No final de semana eu vou ver a Yara. Por enquanto eu preciso trabalhar porque eu tenho muita coisa pra fazer. E no nosso terceiro dia de Lia Todo Dia, eu vou fazer hoje um vestido de noiva. Eu preciso também desmanchar o vestido de noiva e fazer novamente a parte de cima dele, porque precisa aumentar, sabe? É um cropped, ele ficou curto. Então não tem o que fazer, tem que cortar de novo. Então eu vou fazer isso hoje com vocês, certo? Mas antes, sabe o que eu preciso fazer? Terminar aqui a edição do vídeo que está saindo, que saiu no canal ontem, aí no dia que vocês estão vendo hoje, saiu ontem no canal. Eu preciso terminar a edição do vídeo, que ainda não tá pronto, que é o vídeo de terça-feira, pra eu poder postar pra vocês. E então é isso aí, vocês vão me acompanhar aqui na edição e depois a gente vai lá começar esse vestido de noiva. Mas antes, né, gente, vamos lá, antes que eu esqueça, deixa seu like aqui no vídeo, deixa seu comentário, vai me seguir lá no Instagram e se inscreve aqui no canal se você ainda não for inscrito, né, gente? Agora bora lá, vamos começar o trabalho no nosso dia de hoje. Trabalhar hoje, meus amores, agora com muito mais gás, porque a minha sobrinha acabou de nascer. Eba, tô muito feliz. A Yara, minha sobrinha, acabou de nascer, tô super feliz, super animada. Nesse final de semana eu vou lá conhecê-la, mas agora eu tenho que parar de ficar olhando o grupo de WhatsApp que tá com as fotinhas dela aí e trabalhar um pouco, né, gente, porque a vida não para. Vamos lá. Hoje a gente vai fazer um vestido de noiva de uma cliente minha, que também deu um super bom ajuste. Gente, essa semana... eu não sei, eu tô meio doida, eu acho. Porque assim, o que tá dando de ajuste nesses vestidos, Jesus Cristo, eu vou ter que fazer de novo também, pra vocês terem ideia. Igual o vestido de ontem, quem não assistiu o vídeo de ontem, assiste. Você vai ver que eu tive que refazer o vestido da minha cliente. E agora, de novo, eu vou ter que refazer esse vestido também. Mas nem é porque o ajuste foi muito grande. Na verdade, é porque, gente, eu prefiro refazer o negócio que ajustar. Eu vou ser muito sincera com vocês. E eu sei que vocês também preferem, porque eu vi o comentário de vocês no último vídeo. Lógico, se for um ajuste muito simples, aí eu me calo. Tipo assim, uma pencezinha, soltar um pouquinho, uma costura até vai. Mas aqui no caso, eu vou mostrar pra vocês o que que deu de ajuste. E olha aqui, gente, tá tão prontinho. Eu não vou ter coragem de desmanchar isso aqui. Não tenho coragem, não. Olha que coisa mais linda. Tá prontinho, prontinho. Nossa, Deus. Ah, e detalhe, aqui ainda tá pior, porque... o que deu de ajuste aqui realmente é impossível. O verde eu ainda até poderia tentar dar um migué, né, no vídeo de ontem, mas esse aqui não dá. Por que que acontece? Esse vestidinho aqui, de noiva, é pra festa, né, ela vai usar só na festa, e ele é um cropped, só que ficou um pouquinho curto, assim. Ela, não é que ficou curto, ele ficou um cropped, mas ela não quer que apareça a barriga, não era pra ser bem um cropped, era pra ser uma blusinha e uma saia, sabe? A saia tem que tampar a barriga. Então eu vou ter que aumentar um pouquinho o comprimento. E não tem como aumentar o comprimento, obviamente, sem cortar novamente, né, Pia? Não sei, que eu faça uma emenda aqui, fique uma emenda, vai ficar muito feio. Por isso eu vou cortar de novo, mas eu não me importo, tá, gente? Inclusive, até teve gente lá no Instagram, nossa, não acredito, tava perfeito, né, falando do vestido de ontem. Eu não ligo, gente, refazer o vestido, vou ser muito sincera com vocês. Eu prefiro isso do que ajustar. Ajustar vestido é muito chato. E refazer, assim, não é uma coisa que demora tanto, assim, até porque a modelagem tá pronta, então, enfim... E outra, este vestido aqui depois eu posso usá-lo e vendê-lo, porque eu tenho planos, que eu já vou dar um spoiler aqui pra vocês dos meus planos esse ano, de abrir uma loja online de vestidos de festa e vestidos de noiva. Meu ateliê agora eu quero fazer ele online, não quero mais ter o ateliê presencial.
não terei mais de qualquer modo, eu vou me mudar, inclusive, daqui. Eu tô dando vários spoilers, várias novidades que eu vou contar só no futuro, mas enfim. Eu vou me mudar de onde eu estou hoje, por milhões de motivos, então eu não vou mais ter o ateliê presencial. E eu quero muito levar ele pra internet. Então eu vou aproveitar esses dois vestidos aí que eu vou ter que refazer, pra ter já um vestido em estoque pra depois conseguir colocar à venda, né? Porque são vestidos bem lindos, super coringas. Então assim, pega essa minha vibe assim, positiva de olhar pro lado bom da coisa, olhar pro copo mais cheio, ao invés do copo mais vazio, menos vazio, mais vazio, meio cheio, meio vazio, enfim, não lembro como é que fala a expressão, mas enfim. Pega a positividade aí que eu tô, gente, e leva pra sua vida também, sabe? Não fica perdendo tempo, ai, vou ter que fazer o vestido, ai, não acredito, sabe? Não fica perdendo tempo com isso, não. Tem que fazer o vestido, vai, vamos só, a gente refaz e pronto, acabou. Tô com a modelagem aqui, eu vou mostrar de perto pra vocês o ajuste, e aí eu vou mostrar como é que tá a modelagem, vou mostrar como que vai ser. Um ajuste muito simples de fazer e, obviamente, né, aumentar o tamanho, que é um pouquinho mais chatinho, no caso vai ter que cortar mais tecido. Vem aqui pertinho pra vocês verem o que eu vou ter que fazer. Temos aqui o nosso vestido. Olha que lindo que ele é, gente. Já vou dar a dica de tecido pra vocês. Ele é todo feito no crepe Prada, ó. Tanto aqui na parte externa, eu acho que o forro também usei crepe Prada, tá vendo? E olha que lindos os acabamentos, ó. Eu fiz com viés de cetim aqui na barra. O fechamento aqui das costas, ó, é por colchetezinhos de gancho. É muito lindo esse vestido aqui. Ele tá, assim, uma fofura. Aí, qual que foi o ajuste? Olha que ajuste mais besta. Aqui ficou... Você tá vendo isso aqui, inclusive, é uma coisa que... Apesar de que, assim, ele ficou bom no meu corpo. É mais por conta do corpo da cliente, claro, né? Que a modelagem não ficou tão bem adequada pro corpo dela. Aqui, se vocês notarem, vocês estão vendo que o ombro tá indo pro lado? É isso que tá acontecendo. Ele vai muito pro lado, então ele acaba caindo aqui do ombro dela. Eu preciso que ele fique, ó, bem retinho. E quando eu coloco aqui bem retinho... O que, que acontece no corpo da minha cliente? Sobra tecido aqui, ó, tá? É esse o ajuste que eu vou ter que fazer, justamente isso daqui. Fazendo isso daqui, ele já vai ficar perfeito. E pode parecer, ai, mas que bobeira, é um ajuste tão simples, você vai desfazer o vestido todo. E que nem eu falei, gente, eu vou fazer, vou fazer outro vestido, porque aqui no comprimento precisa aumentar. E isso aqui eu não tenho o que fazer, não vou colocar uma faixa, enfim, não dá, né, gente? Pra fazer bem feito, tem que ser feito bem feito. A única coisa que eu acho que eu vou reaproveitar daqui é a manga, talvez. Ou deixo assim também, depois corto outra manga, né? Que nem eu falei, e coloco esse vestido aqui pra venda na minha futura loja. Mas ele é uma gracinha, eu acho super lindo esse vestido. Ele tem essa manguinha aqui no tule poá. E aí depois ele tem a parte da saia. Aqui na modelagem, ó, até já marquei o ajuste, tá vendo? Então ela é assim, certo? Aí quando você costura aqui, ó, esse recorte princesa, ela... anda, né? Ela mexe, que o ombro desce aqui pro lado. Então, ó, vou ter que fazer esse ajuste aqui. Até ver como é que era, que eu tinha marcado. Agora tá com duas dobras, eu não tô reconhecendo. Acho que era essa dobra aqui. Tá vendo? De modo que vai ficar um ângulo assim, ó, mais quadradinho, certo? Vai ficar bem marcadinho aqui o ângulo. E aqui, ó, o meu recorte, ele vai vir mais retinho. Aí, na hora que eu costurar, não vai dar esse defeito. Eu vou cortar e costurar primeiro no algodão cru, só pra ter certeza de que não vai dar errado, de que é isso mesmo aqui, o ajuste. E se der tudo certo, aí a gente já vai passar pra cortar no tecido final mesmo do vestido da noiva. Prontinho, gente, ó, fiz aqui no algodão cru, tá vendo? Pra ver como é que vai ficar, não tá mais dando aquele defeito. E o que que tinha acontecido? Quando eu fiz essa mulagem inicialmente, eu fiz ela no manequim 40, só que a minha cliente, ela é muito pequenininha, ela é bem menor do que o manequim 40. Então, foi isso que deu o problema ali na região do busto. Tanto é que agora eu coloquei aqui em cima do 38, né, que é quase 36 esse manequim pretinho aqui, e ficou bem mais, né, assentado. Então, agora que tá tudo certinho, modelagem corrigida, vou cortar nos tecidos corretos e já costurar tudo de novo. Estou aí abrindo a minha caixa onde eu guardo os tecidos. Como é que vocês guardam tecido aí na ateliê de vocês? Eu gosto de guardar em caixas porque aí os tecidos nunca ficam sujos, né? Ficam protegidos de poeira.
E aí eu tenho normalmente uma caixa para tecidos de noiva, outra para tecidos de festa e outra para tecidos casuais. Aí quando eu encontrei aí o tecido do vestido, que eu nem lembrava exatamente qual que era, eu já posicionei a modelagem, risquei a modelagem toda e cortei todas as partes para poder costurar. Depois de tudo cortadinho, eu costurei todas as partes na máquina comum e depois eu passei a overlock nas sobrinhas de costura. Eu preferi passar porque esse tecido desfia demais. Vocês sabem que eu não sou muito fã de overlock, mas nesse caso aí realmente foi necessário, porque ele estava desfiando demais, estava até me atrapalhando ali na hora de manipular o tecido. Então eu passei depois de costurar os recortes. Isso é importante para o overlock não atrapalhar no caimento da peça. E num passo de mágicas, aqui está ele, o vestido. Agora sim, gente, dá para perceber que não tá sobrando nada aqui, ó. Agora tá certinho do jeito que precisava ficar, tá bem firme aqui na parte de cima. Agora eu já cortei, né, e costurei forro e externo. Tá tudo feito no mesmo tecido. Eu não vou colocar entretela também nessa peça, porque eu quero que ela fique bem justinha no corpo, que nem tá aqui. Talvez eu precise ajustar a cava, mas tem um detalhe: esse manequim, ele é torto. Então, de um dos lados a cava fica certa, do outro lado a cava fica meio esquisita. Então, assim, eu só vou conferir se as duas estão batendo iguais, tá? Vou levar como base essa desse lado aqui. E aí, se tiver tudo certo, maravilha. Mas olha como ficou certinho no corpo. Agora tá perfeito. Bem, deixa eu só finalizar. Agora a gente vai fazer a costura aqui de junção pelo decote, para depois ficar já pronto toda a parte do corpo aqui do vestido. Gente, já alfinetei aqui a parte do forro e do tecido externo pelo decote. E agora eu vou passar uma costura juntando aqui as duas partes. Quero dar algumas dicas. Primeira, sempre que você for juntar o forro com o decote, é o forro com o decote não, gente, o forro com o tecido externo pelo decote ou por qualquer outra parte, sempre case as costuras, tá? Pra ficar perfeito. Aí eu até gosto de colocar, antes de colocar esses alfinetes assim na horizontal, colocar os alfinetes na vertical, encontrando as costuras certinho, ó. Do ombro, tá vendo? Ó, todas as costuras aqui estão encontradinhas, certo? Aqui do outro ombro também. E agora a próxima dica é: na hora que for costurar aqui na costura do ombro, se ela tiver como a minha, ó, que ela tá totalmente fechada porque eu passei overlock, joga uma para um lado, aqui uma pro lado esquerdo e a outra se joga pro lado direito, tá vendo? Cada uma para um lado para não ficar com muita sobra de costura. E nas outras costuras, sempre costura aberta, tá? Abre ela bem, passa o ferro e aí depois você costura por cima. Essa overlock que eu passei na beiradinha é pro tecido não desfiar. E uma coisa legal também, eu passei a overlock depois que a peça já estava fechada. Eu fechei toda a peça, aí eu passei o overlock nas sobrinhas de costura. Certo? Com todas essas dicas aí, agora vamos lá, gente, costurar aqui pelo decote, as duas partes. Decote costurado, agora eu vou começar a fazer os piques. E aí, gente, nas curvas, pode fazer bastante pique para ele conseguir desvirar e ficar perfeito do outro lado. Vocês perceberam aí que eu deixei uma margem bem grande de costura, mas é proposital, tá? Eu realmente deixei essa margem bem grande na modelagem mesmo, na parte do decote, e o decote estava muito alto. Então, eu deixei ela agora de propósito para ele poder ficar no tamanho certo. Tá vendo? Ó, todo lugar que tiver acúmulo de tecido, você pode dar os piques, ó. O lugar que tiver curva também, por exemplo, aqui, ó. Pode vir aqui e dar os piques. Não precisa ficar com medo de fazer isso, tá? Isso aqui não vai rasgar a peça com o tempo, não vai acontecer nada. Pode dar os piques aí em todas as curvas para ele desvirar direitinho. E para finalizar esse decote, a gente vai pespontar o forro, né? Só a sobrinha de costura para o lado do forro do decote. Esse é aquele acabamento perfeito para evitar que o forro fique subindo e aparecendo do lado de fora, então é indispensável.
prontinho, gente. Pespontado aqui o forro. Essa técnica do pesponto é maravilhosa, porque aí, ó, o forro não aparece do lado externo, tá vendo? Você puxa e o forro não vem junto. Alfinetei também aqui a cava, porque como esse vestido tem manga, eu gosto de fazer o acabamento com viés. Então, eu fecho aqui as duas cavas juntas pelo lado direito pra fora mesmo, depois eu vou passar uma overlock aqui, e aí eu aplico a manga, eu acho mais fácil. Aqui também no decote, ó, tudo certinho, certo? Tudo pespontado. Maravilha, agora ele tá aberto aqui embaixo, aí falta aplicar a manga e depois fazer o acabamento das costas e a finalização na parte de baixo. Mas sou satisfeita que já tá meio caminho andado aqui, a parte mais demorada que é juntar todos os recortes e montar o vestido já está pronta. E é isso, meus amores, chegamos ao final de mais um dia de trabalho, um dia maravilhoso e abençoado. Consegui finalizar aqui a peça, falta logicamente colocar a manga, né? Mas essa parte aqui que era mais importante, que eu queria tirar da frente, assim, pra deixar já prontinho, graças a Deus eu consegui terminar. Fiz várias outras coisas hoje, né? Eu não dá pra mostrar tudo que eu faço aí pra vocês, senão eu ficaria o dia todo gravando o vídeo aqui, ia ficar com 24 horas. Então foi um dia muito cansativo, já são 7h30 da noite, estou exausta, vou descansar. Mas a gente se vê amanhã para o último dia da nossa semana Lia Todo Dia. Se você tá gostando, olha o empenho que eu tô aqui, hein, gente, trazendo vídeo todo dia pra vocês. Então, se você tá gostando, se você gosta de mim, deixe um comentário, deixa o seu like, se inscreve no canal e, gente, compartilha o canal com outras pessoas, costureiras que você conheça, qualquer pessoa que você conheça aí, que você acha que vai ter interesse no conteúdo do canal, compartilha o canal, vamos espalhar ele, vamos fazer esse canal crescer, esse canal bombar. Bora, que eu quero 2022 que esse YouTube aí me traga muitas alegrias e não só muito cansaço, tá? Tô brincando, gente. Bem, muito obrigada pela presença no vídeo de hoje. Então, a gente se vê amanhã no próximo vídeo. Um beijo e até a próxima.